a tardes de Deus, que nos dá força e esperança, mesmo nos tempos de chuva. Há tempo para tudo debaixo do céu. Quando a chuva cair, lembre-se que Deus está sempre cuidando de nós, com amor e paciência. Hai! Izinquesh. Quando a chuva cai, Deus está regando a esperança. As três se sentaram debaixo de uma grande folha, enquanto a chuva caía mansinha. A Sapa Liliande, como boa contadora de histórias, começou. A Bíblia diz que há tempo para tudo debaixo do céu, tempo de sol e tempo de chuva. E a chuva não vem para assustar, mas para fazer a vida crescer. A tartaruga, com sua voz tranquila, completou. Assim como a chuva molha a terra, a palavra de Deus molha o coração. Mesmo quando estamos devagar, Deus está trabalhando. A Ota animada falou: no Japão dizemos que a chuva ensina paciência. E Deus nos lembra: confia no Senhor, porque Ele cuida de tudo. A chuva ficou mais leve, o céu clareou e um arco-íris apareceu. As três sorriram, sabendo que aquela história ficaria guardada no coração de quem escutasse. E a Sapa Liliande finalizou.